Quem vai resolver os problemas do mundo? Eu também. A turma do Sustagem Kids. Vou fazer casas para todo mundo. Eu vou acabar com as guerras. Eu vou limpar o ar. Sustagem Kids contém ferro, que transporta para o cérebro o oxigênio necessário para o desenvolvimento mental. Todo dia é dia de comer bem e tomar Sustagem Kids. É gostoso ser inteligente.